Senhor Jesus, hoje me aproximo de Ti com um coração que já foi fragmentado pela dúvida, mas que agora palpita renovado pela Tua graça. Quero contar minha história, não para glorificar minha fraqueza, mas para exaltar Tua fidelidade. Por anos, carreguei no peito um vazio que nem mesmo as palavras mais eloquentes ou as filosofias mais profundas conseguiram preencher. Minha fé, outrora ardente como uma chama, foi se apagando até virar cinzas. Eu te perdi, Jesus. Ou melhor, deixei que o mundo me roubasse de ti. Tudo começou com pequenas concessões. Aos poucos, permiti que as preocupações mundanas, o medo do fracasso, a busca por reconhecimento, as decepções com pessoas que julgava piedosas, ocupassem o lugar que era teu. Comecei a questionar tudo. Por que orar se não vejo respostas? Por que crer em um Deus que permite tanta dor? Onde está o teu amor quando tudo desaba? Minha alma tornou-se um deserto árido, onde até as memórias de milagres passados pareciam miragens. Nas noites mais escuras, sentia falta do conforto da tua presença. Mas minha rebeldia insiste em dizer que eras tu quem me abandonara. Lembro-me do dia em que declarei em lágrimas diante do espelho: não acredito mais. Foram palavras cortantes como uma faca cravada no próprio peito. Fechei a Bíblia, parei de frequentar a igreja e mergulhei em um ciclo de autossuficiência vazia. Busquei respostas em livros, em amizades superficiais, em prazeres fugazes, mas quanto mais corria, mais me perdia. A felicidade que prometiam era ilusória, como fumaça que escapa entre os dedos. Até meu sorriso tornou-se máscara, e o vazio interior ecoava como um abismo. Foi no fundo desse poço que ouvi teu sussurro, Jesus. Não em um trovão, nem em uma revelação espetacular, mas na quietude de um momento comum. Estava sentado em um parque, observando uma criança correr em direção aos braços do pai após tropeçar. Ela chorava, mas o pai a levantou, enxugou suas lágrimas e a abraçou como se nada mais importasse. Naquela cena simples, tão cotidiana, senti meu coração estremecer. Será que é assim que o pai me vê? Perguntei, em um suspiro quase imperceptível. Naquela noite, num impulso que nem eu mesmo entendia, abri uma gaveta e peguei um velho crucifixo que pertencera à minha avó. Segurei-o contra o peito e, pela primeira vez em anos, ousei sussurrar: se ainda existes, mostra-te a mim. Não houve luzes celestiais, nem vozes audíveis, mas uma paz desconhecida invadiu meu ser, como um rio suave lavando feridas antigas. Comecei a chorar, não de desespero, mas de alívio. Ali, naquele quarto silencioso, percebi que nunca estivera sozinho. Tu esperaste, pacientemente, que eu esgotasse minhas próprias forças para me lembrar que só em ti há refúgio. Os abãos, poucos, fui voltando para ti, Senhor. Não por obrigação, mas por sede. Li o Salmo 23 como se fosse a primeira vez. O Senhor é meu pastor, nada me faltará. Palavras que antes soavam clichês ganharam vida. Entendi que minha fé não precisava ser perfeita, bastava ser sincera. Comecei a orar novamente, não com palavras decoradas, mas com a honestidade de quem reconhece sua fragilidade. Jesus, ajuda-me a crer, mesmo quando não compreendo. Cura minhas dúvidas como curaste o pai do menino possesso. Creio, ajuda a minha incredulidade. E tu respondeste, Senhor. Não removeste todas as provações, mas deste-me olhos para ver tuas mãos agindo no invisível. Quando perdi o emprego, aprendi a confiar no teu sustento, e providenciaste oportunidades que eu jamais imaginaria. Quando um familiar adoeceu, ensinaste-me a orar com perseverança, e mesmo na ausência de cura imediata, revelaste-te como o Deus que conforta os quebrantados. Até nas pequenas coisas, um pôr do sol, um abraço inesperado, um versículo que saltava da página, eu te via. Era como se dissesses: estou aqui. Sempre estive. Reconstruir minha fé não foi fácil. Jesus, havia dias em que as dúvidas voltavam como lobos famintos, querendo devorar minha esperança. Lembro-me de uma crise específica, quando a pandemia chegou e o mundo parou. O medo da morte, o isolamento, as notícias catastróficas. Quase sucumbi outra vez, mas então lembrei-me de Pedro caminhando sobre as águas. Enquanto ele mantinha os olhos em ti, permaneceu firme.
quando olhou para as ondas, começou a afundar. Clamei: salva-me, Senhor, pois estou perecendo. E tu, fiel como sempre, estendeste tua mão. Enviaste irmãos na fé para me apoiarem, mesmo à distância. Usaste até mesmo a solidão para me ensinar a ouvir tua voz com mais clareza. Hoje, Jesus, posso declarar com convicção: minha fé não se baseia em circunstâncias, mas em quem tu és. Não tenho todas as respostas, mas conheço o autor da vida. Já não busco uma religião de aparências, mas um relacionamento íntimo contigo. Aprendi que a dúvida não é inimiga da fé. É parte da jornada, desde que a entreguemos em tuas mãos. Até minha adoração mudou. Já não canto, por hábito, mas por gratidão. Cada hino, cada oração, é um eco do salmista. Bendize, ó minha alma, ao Senhor, e não te esqueças de nenhum de seus benefícios. Senhor, este testemunho não é apenas sobre o que perdi e reencontrei. É sobre a tua perseverança em me buscar, mesmo quando eu desistia de ti. Lembraste-me que a fé é dom teu, não conquista humana. Agradeço por cada lágrima que me levou de volta aos teus pés, por cada noite escura que fez a aurora parecer mais radiante. Ensina-me a ser como aquele leproso que, curado, voltou para te glorificar. Que minha vida seja um altar vivo, onde outros possam ver que a esperança em ti nunca é em vão. Peço-te, Jesus, que uses minha história para resgatar aqueles que, como eu um dia, vagam pelo deserto da descrença. Mostra-lhes que mesmo na escuridão, tu estás trabalhando. Ajuda-os a entender que duvidar não os torna indignos do teu amor. Pelo contrário, é no vale da sombra da morte que teu cajado os guiará. Senhor Jesus, venho diante de ti com o coração transbordando de emoção, não apenas para pedir, mas para testemunhar o que fizeste em minha vida, mesmo quando eu já não acreditava mais que algo pudesse mudar. Esta oração não é apenas palavras jogadas ao vento, não é mais uma súplica entre tantas, mas o relato sincero de alguém que esteve no fundo do poço, cercado de escuridão, sem esperança, sem rumo, com a alma ferida e o espírito esmagado, por dores que pareciam maiores do que qualquer força que eu ainda tivesse. Eu perdi minha fé, Senhor. Eu me afastei de ti, não porque quisesse, mas porque a vida foi me moldando com pancadas, decepções e noites mal dormidas. Os dias se tornaram iguais. As orações se calaram em minha garganta e os joelhos antes firmes se enfraqueceram. E quando dei por mim, já não acreditava mais. Já não via propósito, já não enxergava tua mão, já não sentia tua presença, e cheguei a pensar que o Senhor tinha se esquecido de mim. Foram anos, Senhor, em que caminhei como se tivesse os olhos vendados. Tudo que me falavam sobre ti me parecia distante, bonito apenas para os outros. Eu assistia aos testemunhos alheios, com uma mistura de inveja e descrença. Achava que os milagres já não eram para mim, que as promessas não me alcançavam, que minha história já estava escrita com o rótulo da dor. Quantas vezes chorei sozinho, em silêncio, sem forças para chamar teu nome, porque algo em mim dizia que eu não merecia mais ser ouvido. Quantas vezes desejei desaparecer, não porque eu quisesse morrer, mas porque viver doía mais do que eu podia suportar. Fui me afastando, um pouco a cada dia, até que minha fé se tornou pó. Eu acreditava que te amava, mas no fundo me sentia traído, confuso, abandonado. E no meio da minha dor, busquei respostas nos lugares errados. Me envolvi com pessoas e escolhas que só me afundaram mais. Tentei preencher o vazio com distrações, com vícios, com conquistas passageiras, mas nada me bastava. Era como beber água salgada. Quanto mais eu bebia, mais sedento me tornava. E mesmo com tudo isso, Senhor, tu nunca desististe de mim. Estavas lá, em cada silêncio, em cada lágrima, em cada noite em claro. E mesmo quando meu coração se endureceu, teu amor permaneceu firme, paciente, esperando o momento em que, mesmo cambaleando, eu te buscaria outra vez. Lembro do dia em que voltei o olhar para o céu, não com fé, mas com um último fio de esperança, como quem grita antes de se afogar. Foi um sussurro, um lamento, uma frase simples: se o Senhor ainda me ama, me mostra. Não houve trovões, nem sinais extraordinários, mas naquela noite, algo em mim começou a mudar. Era como uma brisa suave, algo que eu não via, mas sentia. Uma lembrança esquecida de paz.
uma pequena faísca reacendendo no meio da escuridão. Comecei a ouvir músicas antigas, daquelas que tocavam minha alma quando eu ainda acreditava. Abri a Bíblia por impulso e me deparei com palavras que pareciam ter sido escritas para mim. E mesmo com o coração endurecido, algo começou a derreter. Tu me buscaste, Jesus. Tu me encontraste quando eu já havia desistido. Me carregaste quando nem forças para rastejar eu tinha. E foi no teu amor que reencontrei minha fé. Não foi da noite para o dia. Foi um processo, um recomeço, uma reconstrução de dentro para fora. Comecei a te sentir nas coisas simples, num pôr do sol, no abraço de alguém que me amava, numa palavra de consolo que chegava de forma inesperada. E aos poucos, aquele vazio começou a ser preenchido por algo que eu havia esquecido. Tua presença, tua graça, teu consolo que não exige mérito, apenas entrega. Hoje eu oro, Jesus, não para pedir, mas para agradecer. Porque agora eu sei o que é te perder. E mais ainda, sei o que é te reencontrar. A fé que tenho agora é diferente da que eu tinha antes. Antes era baseada em sentimentos. Hoje é firmada na certeza de que tu és fiel mesmo quando eu não sou. Antes eu te buscava como solução. Agora te busco porque te amo. Antes eu esperava sinais. Agora, mesmo no silêncio, eu confio. Meu coração voltou a pulsar com esperança. E se estou de pé, é porque tua misericórdia me sustentou. Se posso orar, é porque tua graça me abraçou. Se posso testemunhar, é porque tua luz venceu minha escuridão. A minha fé ressuscitou em ti, Senhor. Tu és o Deus que não se cansa de esperar. O Deus que entende a dor do afastamento e a alegria do reencontro. O Deus que não condena, mas acolhe. Que não desiste, mas resgata. Que não cobra, mas cura. Que me olhou no fundo da alma e disse: ainda é tempo de voltar, eu te amo. Tu não apontaste meus erros, nem me cobraste explicações. Tu apenas me abraçaste com amor eterno. E neste abraço fui transformado. Hoje eu oro e sei que estás ouvindo. Caminho e sei que estás guiando. Choro, mas sei que enxugas minhas lágrimas. Sorrio, e sei que teu espírito habita em mim. Obrigado por me resgatar, por restaurar minha fé, por reconstruir minha história. E se hoje alguém lê estas palavras, que saiba que não existe ponto final onde tua graça começa. Que saiba que, mesmo que tenha perdido a fé, pode reencontrá-la em ti. Porque tu és o Deus das segundas chances. O Deus dos recomeços. O Deus que não desiste dos seus. Por isso, eu te louvo, Senhor Jesus, com todo o meu ser, com toda a minha alma, com tudo que tenho e sou. Louvo-te não apenas pelo que fizeste, mas por quem és. E deixo este testemunho como semente, para que outros saibam que ainda há esperança, que ainda há tempo, que ainda há amor, e que não importa quão fundo alguém tenha caído. Se olhar para o céu, encontrará tua mão estendida, assim como eu encontrei, porque perdi minha fé, mas achei em ti, Senhor Jesus. Senhor Jesus, hoje me coloco diante de ti com um coração que já foi esfacelado pela descrença, mas que, pela tua infinita misericórdia, agora pulsa com uma fé renovada. Esta não é apenas uma oração, mas um testemunho da tua fidelidade, uma história de abandono, busca e redenção. Permita-me, Senhor, compartilhar cada detalhe, não para glorificar minhas quedas, mas para que tua luz brilhe através das minhas cicatrizes. Há uma década, eu era um daqueles que levantavam as mãos nos cultos, cantavam hinos com fervor e recitavam versículos como se fossem mantras de proteção. Minha fé era como uma casa construída sobre a areia. Bela, mas frágil. Tudo começou a desmoronar quando enfrentei minha primeira grande perda. O falecimento de minha mãe após uma longa batalha contra o câncer. Eu orava, jejuava e pedia com lágrimas que tu a curasses, Jesus. Mas ela partiu. E com ela, parte de minha confiança em ti se foi. As perguntas surgiram como espinhos. Por que orar se o silêncio é a única resposta? Onde estava teu poder quando ela sofria? Como um Deus de amor permite tanta dor? Na época, eu frequentava um grupo de jovens na igreja. Em vez de acolhimento, ouvi respostas prontas. Deus sabe o que faz. Ela está melhor agora.
Ninguém se sentou comigo para ouvir meu luto. Aos poucos, substituí os cultos por festas, as orações por conversas vazias e a Bíblia por livros, de filosofia ateia. Nietzsche, Sartre e Camus tornaram-se meus guias. Eles falavam de absurdo e liberdade, e eu, em minha arrogância, pensei ter encontrado verdades mais autênticas que o Evangelho. Nos anos seguintes, vivi uma dualidade exaustiva. Externamente, eu era bem-sucedido, conquistei um bom emprego, viajei, tive relacionamentos. Internamente, porém, carregava um vazio que nada preenchia. Lembro-me de uma noite em que, após uma festa, voltei para casa embriagado e caí no chão do banheiro. Olhei-me no espelho e não reconheci o rosto que via. Sussurrei: "O que estou fazendo da minha vida?" Mas não havia resposta, apenas o eco da solidão. Tentei preencher o vazio com trabalho excessivo. Tornar-me um profissional admirável era meu novo ídolo. Porém, mesmo após promoções e elogios, sentia-me um impostor. Certa vez, após fechar um grande contrato, sentei-me em meu carro e chorei compulsivamente. A vitória não tinha sabor. Busquei refúgio em relacionamentos tóxicos, esperando que alguém me salvasse daquela angústia. Mas cada romance terminava em decepção, cada "eu te amo" soava falso. Até minha saúde física começou a ruir. Insônia, ansiedade e ataques de pânico tornaram-se frequentes. Um terapeuta me diagnosticou com depressão existencial. Tomei remédios, fiz meditação, pratiquei yoga, mas a paz era temporária. No fundo, sabia que o problema era espiritual. Eu havia cortado a conexão com a fonte da vida. O ápice veio em um domingo de outono. Após uma discussão com meu pai, que me acusava de ter abandonado a família e a fé, decidi cortar todos os laços com meu passado religioso. Peguei uma caixa com bíblias, livros de teologia e lembranças de retiros espirituais e a joguei no lixo. Naquele momento, declarei em voz alta: "Deus, se existes, eu te desafio. Mostre-se agora, ou desapareça, de vez da minha vida." O silêncio foi minha resposta. Na semana seguinte, mergulhei em um projeto no trabalho, tentando distrair-me. Porém, em uma tarde qualquer, tudo desabou. Enquanto dirigia para casa, uma criança atravessou a rua correndo. Freiei bruscamente, evitando por centímetros uma tragédia. Encostei o carro e tremi incontrolavelmente. Ali, naquela calçada, percebi o quão frágil era meu controle sobre a vida. A morte passara perto, e eu não estava pronto para enfrentá-la. Naquela noite, sozinho em meu apartamento, desabei. Sentei-me no chão da sala, envolto em escuridão, e gritei: "Onde estás, Deus? Por que me deixaste assim?" Não era mais um desafio, mas um grito de socorro. E então, como um raio em céu sereno, veio à minha mente uma memória esquecida. Minha avó, já idosa, ensinando-me a orar o Pai Nosso quando eu tinha 5 anos. Lembrei de sua voz suave. Mesmo quando não entendemos, ele ouve, netinho. Sem planejar, ajoelhei-me e repeti entre soluços: "Pai nosso que estás no céu, santificado seja o teu nome." Não havia fervor, apenas desespero. Mas, pela primeira vez em anos, senti algo mudar, como se uma porta emperrada começasse a se abrir. No dia seguinte, ainda confuso, decidi visitar a igreja de minha infância. Era uma pequena capela no interior, onde minha mãe me levava aos domingos. Ao entrar, senti o cheiro familiar de velas e madeira encerada. Havia apenas um casal idoso sentado nos bancos. Ajoelhei-me diante do altar e olhei para o crucifixo. "Por que voltaste?" perguntou uma voz atrás de mim. Era o padre, Ildefonso, agora com cabelos brancos, que me batizara. Expliquei, com vergonha, minha jornada de dúvidas. Ele não me julgou. Em vez disso, sentou-se ao meu lado e disse: "A fé não é ausência de crise, mas perseverança na crise." Até os santos duvidaram. Pedro negou Jesus. Tomé exigiu provas. E Paulo perseguiu a igreja antes de se converter. O Senhor não tem medo das tuas perguntas. Tem medo é da tua indiferença. Aquela conversa foi um bálsamo. O padre me deu uma Bíblia e marcou João 20:29. "Porque me viste, creste. Bem-aventurados os que não viram e creram." Naquela semana, comecei a ler o Evangelho de João, não como obrigação, mas como um sedento busca água. A reconstrução
Foi lenta. Havia dias em que acreditava piamente e outros em que as dúvidas voltavam como tsunamis. Certa vez, ao ler sobre o sofrimento no mundo, fechei a Bíblia e gritei: como posso crer em um Deus que permite a fome e as guerras? Naquela mesma tarde, porém, ocorreu algo divino. Ao ajudar um morador de rua com um prato de comida, ele me olhou nos olhos e disse: Deus te abençoe, filho. Seu olhar transbordava uma paz que eu não entendia. Naquele instante percebi: Deus não prometeu um mundo sem dor, mas prometeu-se a si mesmo como companhia na dor. Como dizia Madre Teresa, não somos chamados a ser bem-sucedidos, mas a ser fiéis. Aos poucos voltei a orar, não mais por ritual, mas por necessidade vital. Minhas orações eram caóticas, misturavam raiva, gratidão e pedidos. Certo dia, ao lutar contra pensamentos suicidas, recitei o Salmo 34:18. Perto está o Senhor dos que têm o coração quebrantado. Imediatamente, uma calorosa sensação de acolhimento envolveu-me, como um cobertor em noite fria. Jesus, começaste a revelar-te nas pequenas coisas. Lembro-me de uma manhã em que, desempregado e desesperado, abri a Bíblia aleatoriamente e caí em Mateus 6:26. Olhai para as aves do céu, não semeiam, não colhem, nem guardam em celeiros. Contudo, vosso Pai Celestial as alimenta. Não tendes, vós, muito mais valor do que elas. Naquele mesmo dia, recebi uma ligação para uma entrevista de emprego, em uma empresa que eu nem havia cogitado. Outra vez, ao perdoar meu pai após anos de mágoas, senti um peso sair de meu peito. Era como se tu estivesses desatando nós que eu mesmo não via. Até minha saúde física melhorou. A insônia deu lugar a noites de sono tranquilo, e a ansiedade transformou-se em serenidade. Quando a pandemia chegou, pensei que recairia. O isolamento, o medo da morte e a instabilidade financeira foram um teste de fogo. Em abril de 2020, meu melhor amigo contraiu Covid-19 e entrou em coma. Eu me perguntava: Deus, por que permitir isso logo agora, quando minha fé ainda é frágil? Naquela semana, participei de um culto online. O pastor pregava sobre Jó e sua perseverança. Ao final, ele disse: Deus não é responsável pelo mal, mas é especialista em redimi-lo. Decidi, então, jejuar e orar por meu amigo. 3 dias depois ele acordou do coma. Quando o visitei no hospital, ele sussurrou. Enquanto estava inconsciente, ouvi uma voz dizendo: Levanta-te, tua fé te salvou. Foi nesse momento que entendi. Minha fé não precisava ser grande como uma montanha, bastava ser genuína como um grão de mostarda. Hoje, Senhor, minha fé é diferente. Não é mais ingênua, mas tampouco cínica. Aprendi que crer não é ter certezas absolutas, mas apegar-se a ti mesmo nas incertezas. Como Agostinho escreveu: Fizeste-nos para ti, e inquieto está o nosso coração até que descanse em ti. Entrego-te minhas dúvidas, como entreguei minhas certezas. Se antes eu buscava respostas, agora busco tua presença. Descobri que a oração não é um pedido de favores, mas um diálogo de amor. A Bíblia não é um manual de regras, mas uma carta de um pai para seus filhos. Jesus, hoje uso minha história para falar aos quebrantados. Em um grupo de apoio a pessoas com depressão, compartilhei meu testemunho. Um jovem, após me ouvir, veio chorando. Eu também joguei minha Bíblia no lixo. Acha que Deus ainda me aceita? Abracei-o e disse: O filho pródigo foi recebido com festa antes mesmo de pedir perdão. Ele só precisou dar o primeiro passo de volta. Senhor, este testemunho é um monumento à tua graça. Tu me encontraste quando eu não tinha mais forças para gritar. Reconstruíste minha fé não sobre areia, mas sobre a rocha que é Cristo. Que eu jamais me esqueça. Nas noites escuras, tu és a luz que não se apaga. Nas quedas, tu és a mão que levanta. Nos desertos, tu és a água que sacia. Permita-me, Jesus, ser um reflexo do teu amor incondicional. Que minha vida seja um convite para os perdidos, os duvidosos e os cansados. E quando a morte me chamar, que eu possa dizer como Estevão: Vejo os céus abertos e o Filho do Homem, à direita de Deus. E mesmo agora, Senhor, enquanto escrevo, não consigo conter as lágrimas. Lágrimas que já não são de dor, mas de gratidão. Lágrimas que lavam meu passado e regam a terra nova onde tu plantas minha esperança.
Porque, Jesus, o que eu achava que estava perdido, tu restauraste com amor. Tu não apenas me devolveste a fé, mas me deste uma fé mais forte, mais firme, mais verdadeira. Já não é mais uma fé infantil, que só crê quando tudo está bem. É uma fé amadurecida na dor, forjada no deserto, sustentada por tua graça quando minhas próprias forças falharam. E que tesouro precioso é essa fé, renascida! Como é doce voltar a confiar, voltar a crer, voltar a descansar em teus braços. Lembro, Jesus, dos momentos em que o mundo me ofereceu atalhos. Quando me disseram que te esquecer seria mais fácil. Quando prometeram paz longe da tua presença. Mas nada se comparou ao dia em que te senti de novo em meu coração. Foi como se a luz voltasse a entrar num quarto trancado há anos. Tu me devolveste a mim mesmo. Devolveste meu olhar, minha sensibilidade, minha sede por vida verdadeira. Me ensinaste que a fé não é ausência de lutas, mas certeza de que tu estás comigo em cada batalha. Me mostraste que mesmo as orações mais frágeis são escutadas, que mesmo o coração mais ferido pode ser refeito. Hoje eu te louvo não pelo que tenho, mas pelo que sou em ti. E declaro, com todo o meu ser, perdi minha fé, mas achei em ti, Senhor Jesus, um amor que nunca muda, nunca falha, nunca se cansa. Achado em ti, eu reencontrei minha identidade, minha dignidade, meu lugar. Tu me chamaste de volta não como servo apenas, mas como filho. E que alegria é saber que o céu fez festa pelo meu retorno. Sei que não sou digno, mas tua misericórdia me faz digno. E agora, mais do que nunca, eu quero viver para ti. Eu quero que cada respiração minha seja um louvor. Que cada passo seja guiado por ti. Que minha vida seja um testemunho vivo da tua fidelidade. E se algum dia eu voltar a fraquejar, Senhor, lembra-me desta oração. Toca de novo meu coração como tocaste naquele dia em que te reencontrei. Não permitas que eu esqueça o que foste capaz de fazer comigo quando eu mesmo já havia desistido. Que este testemunho seja um altar de memória, um marco eterno em minha jornada contigo. Que cada vez que a dúvida bater à porta, eu me recorde. Mesmo tendo perdido tudo, te encontrei. E te encontrar vale mais do que qualquer riqueza, segurança ou plano terreno. Tu és meu pastor, minha rocha, meu refúgio. Tu és o Senhor que enxuga lágrimas, que ergue os abatidos, que sara os corações partidos. Tu és o amigo fiel que permanece quando todos se vão. És a paz que acalma o caos, a verdade que dissipa a confusão, a vida que vence a morte. Hoje eu posso dizer, minha fé está viva, e está viva porque está em ti. Não em promessas humanas, não em certezas passageiras, mas em ti, Jesus, que és o mesmo ontem, hoje e para sempre. Como não te amar? Como não te seguir depois de tudo que fizeste por mim? Se eu tivesse 1000 vidas, entregaria cada uma delas a ti. Porque apenas em ti eu encontrei sentido. Apenas em ti eu encontrei descanso. E apenas em ti minha alma encontrou o que sempre buscou. As feridas ainda cicatrizam, mas agora são marcas da tua graça. São lembranças do caminho que percorri para te reencontrar. São testemunhos vivos de que tu curas, tu restauras, tu ressuscitas o que parecia morto. E eu me prostro, Senhor, em humildade e adoração. Porque reconheço que sem ti nada sou. Tu és meu tudo. És minha luz nos dias escuros, meu consolo nas madrugadas solitárias, meu sustento quando o chão some debaixo dos pés. És a mão estendida quando eu caio, a voz que me chama de volta quando me perco. És o olhar cheio de ternura quando todos me julgam. És aquele que não apenas me vê, mas me conhece. Que não apenas me acolhe, mas me transforma. Por isso, Jesus, receba esta oração como oferta, não de palavras bonitas, mas de um coração quebrantado e profundamente grato. Que ela suba aos céus como incenso suave, como louvor verdadeiro. Que chegue a ti não pela minha força, mas pela tua compaixão. Que esta oração encontre eco nos corações de outros que, como eu, talvez tenham perdido a fé. Que saibam que ainda há um caminho de volta. Que ainda há um lugar à mesa. Que ainda há redenção, cura e esperança. Eu te amo, Senhor. E se por alguma razão um dia eu fraquejar de novo, se o peso da vida tentar apagar tua luz em mim, clama por mim, como clamaste por Lázaro.
Me chama pelo nome, como chamaste Maria no jardim. Me segura pela mão, como fizeste com Pedro sobre as águas. Me protege sob tuas asas, como prometeste no Salmo. Nunca me deixes esquecer o que vivi contigo. Nunca me deixes voltar à cegueira de antes, porque viver sem fé é sobreviver. E viver contigo, Jesus, é viver de verdade. Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo, o Messias que não apenas salva, mas restaura. O Rei que não governa com tirania, mas com ternura. O Cordeiro que se entregou por amor. O Senhor que venceu a morte para me dar vida. E hoje, com a alma aberta e os olhos marejados, eu só sei dizer: obrigado. Obrigado por ter me encontrado quando eu já nem sabia mais quem eu era. Obrigado por nunca ter desistido de mim. Obrigado por ter feito do fim um novo começo. Sim, Jesus, perdi minha fé, mas achei em Ti o que nenhum mundo jamais poderia me dar. E agora, Senhor, depois de tudo o que vivemos juntos, eu compreendo com mais clareza. O Teu silêncio não era ausência, era paciência. Era a espera do pai que observa, de longe, mas que corre ao encontro do filho assim que ele decide voltar. Tu estavas lá o tempo todo. Estavas comigo nas noites em claro, nos dias de angústia, nas vezes em que chorei sem som, com a alma gritando. Estavas presente quando eu pensava estar sozinho. Estavas no abraço que recebi sem pedir, na palavra amiga que veio sem eu esperar, no livramento que nem percebi na hora, mas que hoje sei que foi teu cuidado disfarçado de coincidência. Agora entendo, tu não me abandonaste. Eu é que, ferido, parei de te ver, mas tua fidelidade é tão maior que meu erro. Tua bondade é tão imensa que cobre meus desvios. Tu não me trataste segundo minha incredulidade, mas segundo tua misericórdia. E foi essa misericórdia que me reconstruiu. Foi essa graça que me devolveu a vida. Hoje posso caminhar de cabeça erguida, não porque tudo esteja perfeito, mas porque sei em quem tenho crido. E essa certeza é o maior tesouro que eu poderia possuir. Não estou imune às dores, às perdas, às dúvidas. Mas agora eu tenho um norte. Tenho um pastor que não dorme. Tenho um Salvador que me chama de amigo. E eu quero gritar ao mundo o que tu fizeste. Quero que todos saibam que há esperança para quem perdeu a fé, que há recomeço para quem já não via saída, que há um Deus que não se cansa de amar, que há um nome que tem poder para transformar corações, curar feridas, restaurar vidas. Esse nome é Jesus, meu Salvador, meu Senhor, meu tudo. Que este testemunho não se cale, que minha história seja como um farol para os que andam perdidos, como um rio de águas vivas para os que estão sedentos. Que a minha boca nunca se feche para te exaltar. Que minha vida seja instrumento em tuas mãos. Tu me ensinaste a ver beleza, até nas cicatrizes, porque cada uma delas conta uma parte da minha história contigo. Cada dor superada é uma prova da tua fidelidade. Cada recomeço, uma marca da tua mão sobre mim. E se hoje eu sorrio com os olhos brilhando, é porque te reencontrei. E te reencontrar mudou tudo. Tu deste cor ao que era cinza. Devolveste a música ao silêncio do meu coração. Levantaste minha cabeça quando ela pesava com culpa e vergonha. Tu me deste nova chance, novo nome, novo futuro. E não posso deixar de lembrar de quantos ainda estão onde eu estive. De quantos estão feridos, perdidos, desanimados. Senhor, visita esses corações agora. Envia tua paz aos que choram escondidos. Abraça os que acham que já é tarde demais. Toca nos que já não oram porque pensam que não serão ouvidos. Mostra a eles como mostraste a mim, que tu és o Deus que desce até o vale mais profundo para resgatar uma alma cansada. Usa minha história, se quiseres, para mostrar ao mundo que ninguém está tão longe que não possa ser alcançado por teu amor. E mesmo que o mundo não compreenda meu amor por ti, eu sei o que vivi. Sei o que senti. Sei o que ouvi no silêncio da minha alma quando o teu espírito soprou vida onde só havia cansaço. Sei do peso que caiu dos meus ombros quando me rendi de verdade. Sei do consolo que recebi quando pensei que ninguém mais se importava. Tu me envolveste em teu manto de graça e me disseste: eu nunca deixei de estar aqui. Então, Jesus, eu te consagro tudo. Minha vida, minha história, minhas dores e alegrias. Consagro meus dias e minhas noites, minhas vitórias e minhas quedas, meus sonhos e minhas realidades. Eu sou teu, totalmente teu,
e o que eu vivi contigo não cabe em palavras. Por isso, cada batida do meu coração será uma canção de adoração. Cada passo que eu der será para te seguir. E mesmo que eu tropece de novo, sei que tua mão estará pronta para me levantar. Porque agora eu te conheço de verdade. E quem te conhece de verdade jamais será o mesmo. Obrigado, Jesus, por me esperar, por me restaurar, por me amar quando nem eu me amava, por me enxergar quando ninguém mais via valor em mim, por reacender em mim a fé que o mundo tentou apagar, por me ensinar que a tua graça é suficiente, por me mostrar que, ainda que eu tenha me perdido, teu amor me encontrou. E assim, encerro este testemunho com a certeza de que, mesmo tendo perdido minha fé, encontrei em ti a razão da minha vida. Não foi o fim. Foi o começo de tudo. Porque, quando eu achei que havia chegado ao limite, descobri que era ali que começava o teu milagre. Eu me perdi, Senhor, mas me encontrei em ti. Encerro esta oração com as palavras do apóstolo Paulo, que outrora perseguia a igreja, mas foi alcançado por tua graça. Combati o bom combate, completei a carreira, guardei a fé. Que eu, Senhor, possa repetir isso ao final de minha jornada. Até lá, segue sendo o alicerce que me sustenta, a rocha inabalável, o amigo que nunca falha. Obrigado por me aceitar de volta, não como um servo distante, mas como filho amado. Para sempre teu, Jesus. Amém. Que a paz de Deus permaneça em seu coração e que cada oração aqui tocada continue ecoando em sua alma. Obrigado por orar conosco. Volte sempre ao canal A Voz que Ora, onde a fé se faz presença e o amor de Deus é constante.